Olá, eu sou o Mauro e vim conhecer Belém. Este é o padrão dos descobrimentos, monumento erguido para homenagear os navegadores portugueses que partiram para os descobrimentos. Conheci o Mosteiro dos Jerónimos, mandado construir no século XVI por Dom Manuel I. Este imponente monumento é Património Mundial da Unesco e uma das 7 maravilhas de Portugal. O Centro Cultural de Belém é o local destinado à difusão das artes e da cultura, tais como espetáculos de música, dança e teatro. Ali temos o Palácio Nacional de Belém, a residência oficial do Presidente da República Portuguesa. Ali vendem-se os tradicionais e deliciosos pastéis de Belém, muito procurados pelos turistas e são conhecidos internacionalmente. Belém tem jardins com amplos relvados, ideais para o lazer e para a prática desportiva. Belém é uma zona histórica e culturalmente rica. Visite Belém!